Olá, seja bem-vindo ao canal Felicidade. Eu sou o Flávio Júnior e a partir deste momento vou informar a você, a partir de agora, os números sorteados na Mega Sena 2451. Hoje é 5 de fevereiro de 2022. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha, assinale o lembrete para você receber todas as notificações. Ainda não é cliente Pirâmide? Temos as melhores cotações, as melhores modalidades. Solicite o seu cadastro e ganhe 25% de bônus na primeira recarga. Vem para cá, vem para a Pirâmide. 43 98809 0607. 43 98809 0607. Fale com o Jacó. Muito bem, vamos agora conferir uma boa sorte para você.